Oi gente, eu vou estar ensinando vocês como fazer um aviãozinho de papel maneiro que faz manobra. Vou botar aqui. Primeiro passo, vou arrancar a folha aqui pra fazer, né? Porque assim folha não tem aviãozinho de papel. Tá a folha na mão. Deixa de tamanho essa câmera. Primeiro, folha assim, né? Vocês vão dobrar assim. Vocês vão dobrar assim, ó. Como deixa eu fazer? Assim, ó. E aqui faz a mesma forma. Então aqui. Calma, deixa eu fazer. Calma aí. Sim. Ó, você faz assim. Ó, assim. Assim, ó. Assim. Assim. Agora você tem preferência de dobrar ou deixar assim. Eu tenho preferência de dobrar. Agora assim, né? Bem certinho. Vocês vão fazer assim, ó. Vocês vão fazer, né? Assim. Aí faz uma asinha, né? Assim, ó. Aí repete assim, ó. Assim, aí repete do outro lado. Que e ficou aqui, ó. Ficou assim. Aí vocês vão, ó, aí, ó, tem essa. Aí vocês pegam essa parte aqui, ó. Aí vocês pegam essa parte aqui, aí bota aqui, ó. Bota, vocês abrem e bota a parte lá dentro. Pode amassar dentro, não tem nada não. O importante é ter o aviãozinho de papel. Pronto. Com tudo já feito, ó, vocês vão pegar aqui, ó. Assim, vocês vão virar assim, aí vocês fazem um rasguinho aqui, ó, mais ou menos assim, ó. Essa pontinha e essa, ó. Vocês pegam assim, faz assim, um rasguinho, faz um rasguinho, aí droga assim, ó. Droga assim. E tá pronto seu avião, ó. Deixa eu dar uns ajustes aqui, né? Assim, ó. Gosto do seu avião. Muito legal. Ele é um avião manobra. Ele é um aviãozinho que faz manobra e ele voa muito. E plana também. Ele voa muito e plana. Espero por você ter gostado do vídeo e deixa o like e se inscreve no canal. Tchau!